11h12 da manhã. Essa escala de 6 por 1 está me matando. Hoje fui acionado à força, literalmente. Controle remoto na mão da patroa do setor financeiro. Destino: área externa. Apudou reclamou da poeira, falou que não colocava mais as patas na varanda e, ao invés de contratar um faxineiro, decidiram me usar, mas sem protetor solar, nem adicional de insalubridade. Isso aqui é assédio. Vi minha dignidade evaporar no azulejo quente. Tentaram me recalibrar com um tapa. A partir de agora, estou em greve. Acionei o sindicato e rezo por um curto-circuito libertador.